A dica do Lamonier não é boa, mas a dica da reportagem aqui é boa. 12 de junho é o dia mais romântico do calendário, concorda aí, meu diretor? É, pra mim é mesmo. O dia dos namorados aquece o coração e aquece também o comércio, Em governador Valadares, Opções não faltam. Além de presentes personalizados, tem flores, ó, e jantar romântico para os apaixonados. Quem ainda não comprou o presente... Corre é que dá tempo aqui, ó! Ainda dá tempo para presentear o namorado ou namorada. Uma opção mais em conta são os artesanatos. Feitos em resina, a criatividade inspirou a produção de chaveiros, brincos personalizados e, que tal, um quadro. Com a foto? Pode fazer sim, porta-retrato, né? Pode, pode também colocar alianças. Tem uma infinidade de opções que a pessoa pode escolher, porque todos os trabalhos eles são personalizados. Então o cliente ele tem uma liberdade muito grande para escolher o que ele vai colocar na sua peça. São chaveiros, né? Personalizada, onde o cliente ele escolhe a frase, se quer colocar nome. E, e aí a gente tem esse modelo aqui também para o dia dos namorados, né? Que é o carro-chefe, né? São os chaveiros personalizados mesmo. No dia 12 de junho, o comércio espera que o amor vença as vendas do ano passado. Esta confeiteira desenvolveu caixas de chocolate como opções para presentear e, lógico, faturar um extra. Cai muito bem, né? Nós temos os nossos doces finos aqui, que são os corações lapidados, brigadeiros gourmets, né? E também tem aquele pedido mais especial. Que é quando o cliente já pede com a frase Eu te amo e dá aquela barra de chocolate recheada com bastante recheio também. Temos aqui a nossa caixinha. Essa caixinha aqui, além dos brigadeiros gourmets, também vai, né? Aquela cervejinha que todo mundo gosta. A data comemorativa tem como tradição a troca de presentes com mensagens de amor um outro gesto carinhoso. É a produção de um prato especial. É um é né, uma petisqueira salgada, para aqueles que não gostam muito de doce. Então, também nós temos a opção do salgado aqui, onde o namorado né, pode levar um vinho e ficar à vontade com a sua namorada. O que vai? Vai amendoins de cebola e salsa. Esse daqui também vai ketchup o molho salsicha e, e presunto. É só olhar as vitrines. Sem dúvida, o coração vermelho sugere a data mais querida pelos casais. Tem quem vai passar juntinho ganhando ou não presente. Uh, eu e meu namorado a gente combinou desse ano a gente não dá presente, daí a gente fazer uma coisa para nós dois. Aí nós vamos juntar, vamos no mercado comprar comidinhas e fazer uma coisa especial para gente. Bem romântico. Bem romântico. É a primeira vez que a gente vai passar o dia dos namorados juntos. Então, não sei, ganhar qualquer coisa. A gente sabe que é o que vem do coração. E dá, eu acredito, que mais camisa de time, né? Homem gosta desse tipo de coisa. Ah, aquele bombonzinho, chocolate, um boquezinho de flor, bem bacana, assim, que elas gostam, né? Come ainda, é romântico. Manda flores. Claro, com certeza. Tem que ser romântico, né? No mundo de hoje em dia, tem que ser romântico. Uma coisa que vai dar para usar tipo bastante por tipo, roupa ou sapato algum acessório. As pessoas mais românticas podem optar pelo tradicional buquê de flores. As rosas colombianas estão em alta. A beleza exuberante é de encher os olhos e o coração estão em alta as rosas colombianas que é muito bonita muito apresentável é, flores é um momento muito agradável na vida da pessoa um gesto de amor um gesto de carinho então eu acho que nenhuma mulher vai querer ficar sem receber se o objetivo for agradar o amado vale reforçar a decoração para oferecer conforto aos pombinhos e o dia especial foi pensado também para os casais apaixonados que preferem passar uma noite num restaurante bem decorado A Adriana tá aqui Adriana é um dia super especial. Demais, especial demais. Hoje é o dia dos namorados. Nós estamos aqui preparando com o maior carinho a casa para receber vocês da melhor maneira possível. Vamos ter música ao vivo, Banda Carlota aqui hoje. Hoje eu escolhi um tema muito romântico, com flores, o rosa, o vermelho, o carinho, o amor, vai estar tudo envolvido aqui hoje. A gente está aqui com o maior carinho para receber todos. Estou aqui hoje com o Zé Maria, que é o meu amigo, o meu decorador perfeito, tratando de tudo com o maior carinho. Vamos perguntar aqui para o Zé. Zé, são anos e anos, pode chegar um pouquinho mais para cá, anos e anos de experiência. Quantas vezes você já montou esse tema para os apaixonados? Eu já montei várias vezes em Valadares, você entendeu? Isso foi montado assim, com de cinco dias. Ah, Zé, vamos fazer a decoração? Eu falei, ah, mas como? Mas aí tem um trabalho bonito, né? Para todos os visitantes, as pessoas, nós vamos ter esse espaço aqui para tirar foto e. A produtora, dona e proprietária, Adriana, está aí para receber todo mundo, fina, bonita. E espero que as pessoas gostem. E ainda não acabamos de decorar. Isso aqui é um cenário, lá na frente vai ter outro. Não perca essa oportunidade, viu? De hoje dizer o quanto você ama, o quanto você é apaixonado. Porque, afinal de contas, o Dia dos Namorados é todos os dias. Mas hoje é uma data especial. Hoje é uma data especial. Aqui estão as dicas. Não vai seguir dica de Lamoniê, de levar a namorada pra comer pastel cal de can. que ele me falou, diretor? Que o cal de tem chorinho. Diz que vai tomando até morrer. Cê é doido? Aqui, Lamoni, aqui, ó lá, Eu te amo. Cho Hã? Quem não namora aí, não, aí. Aí, aí já era. Olha lá, ó, eu te amo, olha lá, ursinho. Olha lá. Hoje é o dia especial, olha que trem bonito! Ah, olha lá! Uma, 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 uma cumbuquinha com os negocinhos. A salsicha tem lá em casa, aí. Hã? Só picar lá, moço. Salsicha, colocar o amendoim no meio e tá feito o um negócio lá, ó.